Então, Ou, tipo, falar nesse bagulho de propaganda do troço zoado. Teve uma época, moleque. Eu, tava, eu morava lá em Curitiba e tava foda, eu tava duraço. Aí apareceu um tal de Inova Clube. Chegaram a falar contigo dessa porra? Mano, não sei. Cara, então, se liga. Aí, esse Inova Clube. que não. Era um bagulho que você pagava umas, pagava mensalidade de 30 reais. E aí você tinha acesso a vários produtos assim, tranquilão de comprar. Não era uhum. muito, era um pouco abaixo do preço. E... Só que o bagulho é que tu podia pagar parcelado no boleto, tá ligado? Caralho. Aí, vagab... aí vagabundo. Aí, eu fiz um vídeo, moleque. Aí o vagabundo ficou oriçando. Moleque, eu fiz um vídeo. Uma galera fez um vídeo assim falando. Uma galera. Um monte de gente aí famosa, caralho. Deu merda. Mas enfim, calma. Aí, eu... aí o meu vídeo foi benzão, mané. Eu fiquei assim: caralho, porra. Estourei, moleque. Na moral, o vídeo foi benzão. Porra, moleque, o bagulho era golpe, cara. Ele pegava, assim, os caras se... <laughs> se divulgou o golpe. Caralho, e eu, eu e uma galera, e o meu vídeo foi benzão, moleque. Quando eu vi que era golpe, quando eu comecei a desconfiar que era golpe, eu tirei do ar e fiquei bolado. Puta porque o vídeo que tinha pariu. ido benzão, mano. E tu mano. não recebeu a grana? Não recebi, ninguém recebeu porra nenhuma. Nossa, melhor golpe de mundo de todos. E eu aprendi... Sim, cara. Nossa, velho, falando e... em golpe, mano. Pode, ah. pode concluir aí. Então, é aí, o lembra. bagulho é que era, os caras assinava a parada. É, acho que era 30 merréis. E aí, o, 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 você podia entrar no site. Só que era o seguinte: o clube tava começando. Ia ser um, um lançamento estouradão, tá ligado? Uhum. Que nunca lançou. Porque era golpe. Porque, Porque era golpe. Usaram golpe. Porque... E aí, eles soltavam os bagulho no Instagram com as molezinhas lá falando: não, pô, isso aqui é verdade mesmo. Não, aqui a gente tá tendo problemas técnicos. Caralho, e caralho, esse cara era golpe até o fim. É. Né? Não.